eu estou aqui no escape do hospital, não, do hotel. Sim, eu vim aqui passar as minhas férias e esse lugar está sendo horrorendo. É, parece que coisas estranhas acontecem. Olha só, o gestor ficou louco e nos trancou no hotel. Como assim? Eu tenho a minha liberdade, eu quero ir e vir e por isso eu vou fugir aqui pelo banheiro. Eu sei que esses dutos de ventilação sempre nos levam a algum lugar. Não sei porquê, mas eu tenho que pegar no meio do caminho também essas moedinhas. Então eu vou aproveitar e pegar, porque vai que lá no final elas podem me ajudar a pagar passagem pra algum lugar, né? Já que eu tô de férias, eu quero aproveitar. Então, ai gente, parece que ele pensou em tudo, olha isso. Ele colocou até laser nos tubos de ventilação pra gente não poder escapar desse lugar. Meu Deus, que férias que se tornaram um pesadelo. Conta aí pra mim se vocês também têm algumas férias que foram muito ruins. A minha, na verdade, essa é a primeira. Porque a mamãe Lolo nunca me deixa sair do Super Bad Adventure. Mas, como eu tirei 10 na minha escola, eu ganhei umas férias de parabéns. Então, eu tava aqui aproveitando o hotel de boa até que isso tudo aconteceu. Agora, eu preciso escapar desse hotel maluco no Roblox. Acredita, pessoal? Olha isso, já peguei 15 fichinhas. E parece que eu continuo fugindo sempre pelos dutos. Eu saio pra me divertir e sempre tenho que escapar de algum lugar. Ainda bem que eu sou muito bom em fazer parkour, porque eu sempre sei onde pular e onde fazer as coisas certas, já que eu sou o Super Bear! E você, já aproveitou para deixar o like? Você precisa me ajudar a vencer os meus medos e conseguir vencer todos os jogos. Eu tenho participado tanto das coisas aqui no Roblox que tem sido uma grande aventura. Ó, cuidado! Agora eu preciso pular pelo outro lado, mas também tem laser. Poxa vida! Uau! Peraí, eu fiquei parado no ar! Quero aproveitar para agradecer a Mamis do canal Aninha e Pepe, que sempre empresta a skin dela para eu usar, porque eu ainda não consegui juntar Robux para comprar a minha skin aqui no Roblox! Mas não tem problema, eu sou muito feliz jogando com as... Ixi Maria, eu tenho medo de altura! Subi a escada e até me engasguei, poxa vida! Mais dutos. Ih, levei um hit. Não podia subir nele. Eu já devia imaginar isso. Eu acho que eu tenho que passar na frente desse vento de poeira sujo. Ih, até esqueci de pegar um passe. Ai, ai, ai. Poxa vida, não tem problema. Vou pro próximo. Oba, piscina! Mas eu não posso aproveitar, porque eu tenho que fugir daquele moço maluco que nos aprisionou no hotel. Acho que eu vou ali pra aquele ali ponto. Vou acionar esse botão. A piscina esvaziou, eu vou descer pela piscina, oba, cheguei. Peraí, poxa vida, quando eu acho que eu tô conseguindo escapulir de um lugar, parece que eu entro num pesadelo, entro num lugar ainda pior. Que é isso, gente? Ó, esse tá enferrujado, ih, cai. Eu sabia que o enferrujado ia cair, ele já tá podre mesmo. É só encostar que ele já desaba com a gente. Checkpoint. Boa. Ih, eu tenho... Meu Deus. É força de tubulação por aqui que eu tenho que pular, hein? Poxa vida. Será que na casa da gente também é assim? Escondido nas paredes ou embaixo da casa cheio de tubo pra tudo que é lado? Se um dia a gente precisar fugir, a gente vai fugir por esses tubos também. Ei! Chão é lava. Eu tava mesmo sentindo esse calorzinho. Ai, ai, ai. Nunca é boa coisa esse calor. Sempre me deixa tão assustado. Bom, pronto. Consegui passar. Não queimei os meus pezinhos e tô com meus tênisinho inteiro. Porque senão amanhã a mamãe ia brigar comigo na hora de escola se meu tênis tivesse estragado. Vai lá, consegui. Boa! Tô passando. Sabe por que eu sempre consigo? Porque você é o melhor inscrito do mundo e você sempre deixa o like.
Você já tentou apertar aquela setinha que fica aqui embaixo? É, pra mandar os meus vídeos pros seus amiguinhos. E aí chama ele pra fazer parte do canal Aninha e Pepe. Vai ser muito divertido. E a gente pode jogar junto, Roblox. Que tal? Adiciona Aninha e Pepe. O nomezinho e a hashtag vai estar aí nos comentários. É só vocês adicionar a gente pra gente jogar junto. Bora lá que eu tô, acho que... Não sei se eu tô chegando no final, né? Mas eu tô dando meu melhor. Eu tô conseguindo fugir. E por enquanto, nem sinal daquele dono maluco do hotel. Eu tô conseguindo ir pra tudo que é lado, que eu sou muito popular. Aliás, quem sou eu? Quem sou eu? Coloca aí nos comentários. Ui, que parede engraçada! Eu sou o Super Barry e eu venço todos os jogos. E checkpoint pra mim, boa, venci. Já estou com 44, 43, eu achei que era 44 pecinhas. Eu não tô enxergando mais agora, sim, 43 pecinhas que eu consegui juntar. Eita, eu sou demais, uhul. Vamos lá, subindo esse parkour disfarçado de parede, que é até o mesmo desenho, só pra gente parecer maluquinho. Outra coisa, vocês viram o meu pulinho? Ei, o pulo desse jogo é só pra deixar a gente tonto, olha só. Ele pula e dá um mortal no ar, que isso? Elevador, eu tenho medo de elevador. Sempre aparece algum monstro assustador pra pegar a gente. Opa, pera. O elevador tá parado. O que tá acontecendo? O joio bem aberto aqui. Começou a mexer. Ai, não! Essa não! Elevador quebrou! Oh, my God! Eu estou aqui aprisionada! Não, eu vou subir pelas paredes. Eu sou demais mesmo. Tô subindo a parede. Sobe, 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 paletinha. Sobe, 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 paledão. Sobe, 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 paletinha. Sobe, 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 paledão. Gostaram da minha música? Acho que não, né? Eu sou melhor jogador do que cantor. Por isso eu tô sempre julgando. Gente, só pra lembrar vocês que vai sair a atualização 10.0.1 do Super Bear. É um lugar esquecido? Ele me chama de Creepy? Não, ele é o Creepy. É uma área abandonada do hotel. Ah, que nojo! Parece a goela de alguém! Eu acertei, era a boca de alguém. E vocês já sabem, né? Quando a gente entra pela boca, tem que sair por algum lugar. E eu não sou muito fã dessa hora da saída. Sempre tem o cheirinho ruim já tancou meu nariz. E me deixa agoniado, poxa vida. Tô passando aqui, acho que esse verde é o suco gástrico, né? Ou é o ranho dele mesmo, não sei. É alguma coisa assim bem estranha e nojenta. Ai, meu Deus, eu quero sair daqui, por favor! Ai, mas parece que a barriga dele é gigante. Mas como assim? Alguém comeu o hotel? Gente, eu não tô mais aguentando essa gosma no meu pé. Esse cheiro nojento. E eu não tô vendo a luz do fim do túnel desse jogo. Poxa vida! Eu acho que vocês estão gostando de me ver aqui no Roblox, no escape do hotel. Então deixa muito like, se inscreve no canal e ativa o sininho, gente, das notificações. Com o sininho você recebe todos os vídeos que eu faço todos os dias. Então eu vejo vocês na parte 2 desse jogo.